são, teve um enfoque diferente do que você está acostumado a ver. É, fazer uma comparação e acompanhando a experiência que o Braulio teve com os rabis, e aí a gente consegue ver que quanto o planejamento é importante, não só na sua empresa, não só no seu dia a dia. Planejamento é importante em todas as atividades que você pode fazer. Competência é uma coisa que você consegue desenvolver, e aqueles que estão interessados conseguem desenvolver melhor. Eu acho que a apresentação foi muito boa para colocar na nossa visão, na nossa mente, que é possível sim, através de competências, através de desenvolvimento de competências, você alcançar um planejamento melhor, para tanto para o seu trabalho, no seu dia a dia, quanto na sua vida pessoal.